madrugada eu perdi o sono. Pra falar a verdade, nem pude dormir. Me vem a lembrança da pessoa amada que saiu de casa e nunca mais a vi. Talvez eu entenda qual foi o motivo que causou a ela essa decisão de sair pro mundo, aventurando a vida, querendo profundo o meu coração. Um homem que não pensa e faz coisa errada, com o passar do tempo pode arrepender e ficar vagando sem rumo na vida, sem ter um cantinho que possa morrer. Esta realidade aconteceu comigo em forma de castigo em todo meu viver. Agora estou colhendo como recompensa fruto da semente que eu mesmo plantei. Faz coisa errada, com o passar do tempo pode arrepender e ficar vagando sem rumo na vida, sem ter um cantinho que possa morrer. Esta realidade aconteceu comigo em forma de castigo em todo o meu viver. Agora estou colhendo como recompensa fruto da semente que eu mesmo